E aí pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje vou estar apresentando para vocês o teclado mecânico Blacksmith da Evolute. Um teclado mecânico com switch blue e acabamento em metal. Vamos estar abrindo ele e conferindo. Esse modelinho da Evolute é um modelinho de entrada na linha dos teclados mecânicos. Vamos ver o que vem na caixinha dele. Na caixa vem propriamente o teclado, embalado neste plástico. Vamos tirar isso de lado. O tecladinho tem um belo acabamento em metal, como a gente pode verificar aqui. O logo da Evolute em cima das teclas direcionais. Não estou vendo o switch dessas teclas agora aqui. Ó, switchzinho blue. Vou estar ligando ele aqui e demonstrando ele ligado para vocês, tá? Voltamos aqui agora com ele ligado, tá? Ali em cima a gente tem os indicadores de Caps Lock e Numlock. Ele também tem a função de bloquear a tecla do Windows, para não acabar apertando ela durante o gameplay. As teclas dele são retroiluminadas e ele tem algumas funções aqui, ó. A gente consegue mudar o modo delas. Tem diferentes modos e também tem como regular a intensidade da iluminação. Deixa eu só voltar aqui no modo padrão, ó, e a gente consegue diminuir ou aumentar a intensidade da luminosidade dele. É isso, se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no nosso canal e até a próxima. Valeu!